Bom, galera do YouTube, nesse vídeo eu queria dar um comentário aí com vocês, fazer um comentário sobre espingardas de depressão que a gente usa em acampamento aí e também a gente pode usar no caso para sobrevivência, no caso de necessidade, né, pessoal? Porque como a gente sabe que aqui no Brasil não é permitido a caça, mas eu acho que numa eventual necessidade em questão de sobrevivência nós poderia fazer realmente o uso dela. Nunca é demais falar, né, pessoal, o cuidado que nós devemos ter com qualquer tipo de arma. Nós devemos ter cuidado tanto como uma arma de fogo ou como, também como uma carabina de pressão. Por mais que, no caso, essa aqui é uma CBC Montenegro, calibre 5,5, ela realmente é uma carabina de pressão, mas essa aqui machuca, né, pessoal, fere realmente. Toda arma foi feita para matar, não foi feita para bonita ou para assustar, as armas realmente foram feitas para matar, então exige esse cuidado que a gente tem que ter ao manuseio dela. Teve um caso que ocorreu aqui próximo a Porto Alegre, se não me engano, na cidade de São Leopoldo. Eu vi uma reportagem no canal local, no telejornal local, e teve um incidente, e pelo que mostrou na reportagem, realmente era uma arma idêntica a essa minha aqui, e pelo que deu para ver, até o calibre era o mesmo. O cara lá, a princípio, foi descuidado lá e acabou dando um tiro no companheiro dele, e acabou pegando na região do peito dele o chumbo e acabou se alojando no pulmão. Vê, uma simples arma de pressão, não, isso que nem aquelas nitro, aquela que é muito mais potente que essa comum aqui, que é por ação de mola, só com ar comprimido, ação de mola. Então realmente tem que ter um cuidado, que isso aqui é perigoso. Tu vê, deu um azebra e ele acabar se alojando no pulmão do cara. Felizmente ele não veio a óbito, mas pode dar um problema bagual, vamos dizer assim, com uma simples arminha de chumbinho, como é mais popularmente conhecida. Eu sempre costumo dizer, né, pessoal, que nós temos que ter três tipos de trava de segurança com a arma. A primeira trava começa aqui, ó, é a consciência que a gente tem que ter do risco que tem, do jeito que pode machucar isso aqui. A outra, dedo sempre fora do gatilho. Isso aqui também já é um conhecimento básico de segurança. Essas conversas que nós vamos ter aqui, esse vídeo é um conhecimento, dicas básicas, assim, que não, que é mais para quem está iniciando mesmo, que não é novidade para ninguém. E outra, fazer o uso sempre da trava mecânica. Como vocês podem ver, ela tem essa trava aqui em vermelho. Quando eu engatilho ela, que eu puxo o cano para trás, que carrega a mola, ela automaticamente se trava. Então, no caso dela, ela vai estar sempre travada, eu não vou conseguir puxar o gatilho. Então a gente só procurar tirar a trava no momento do disparo realmente, para não ter o risco. Aí tu vem e realmente destrava ela. Aí ela pode ser acionada normalmente. Então fica sempre essa dica, como eu disse aí, a gente tem que ter na cabeça aí sempre de usar os três tipos de trava que eu considero importante aí no manuseio de qualquer tipo de arma, tá bom, okay, pessoal? Em se tratando de caça de sobrevivência, o procedimento mesmo nosso, a gente já começa a adotar procedimento para caça, para sobrevivência, é já no momento que a gente começa a deslocar ou em campo aberto ou em mata fechada em busca de algum animal para a gente abater no caso de extrema necessidade. Eu costumo dizer que a gente tem que ser igual o camaleão, né, pessoal? Tem que ter muito cuidado ao adentrar em áreas de mata, em vegetação alta, assim, por causa do perigo de cobras ou pisar num buraco, acabar torcendo um pé aí, um tornozelo ou até mesmo um joelho, pode dar um baita problema danado. A gente tem que ser igual o camaleão, né? Visualizar a presa que a gente está procurando e ao chão onde a gente pisa ao mesmo tempo. Então a gente tem que ter um cuidado realmente quando entrar nessas áreas aí de vegetação aí e áreas de mata, para não ter o risco de causar algum acidente com a gente aí no momento do percurso. Eu costumo usar três tipos de chumbo. É uma coisa, uma dica básica, né, pessoal? Eu não sou especialista em arma, muito menos em tiro, nem em munição, nem em chumbo. Eu conheço aquilo mais da prática ali, que eu me criei com essas porcaria aqui na mão, se dá pra dizer. Então a gente sempre faz opções, né? Isso é uma escolha minha, é pessoal, não quer dizer que seja certo ou que a minha opinião prevaleça sobre a dos outros, que tem gente muito mais entendido sobre essas armas, sobre isso aí. Então eu ainda vou solicitar aí, ver se o Leandro aí, vocês já viram acompanhar no meu canal aí, fazer um vídeo aí sobre mais detalhado, sobre cada tipo de chumbo, assim, que ele gosta mais de pesquisar, entende mais disso daí, de repente fica a dica para ele fazer um vídeo mais legal aí, falando mais sobre cada tipo de chumbo aí, a utilidade deles, formatos, variáveis, essas coisas assim. Eu uso o Gamo Rocket, que ele tem uma esfera de metal na ponta, que eu chamo que é o quebra-osso. Uso o Gamo da o Magnum, que ele é
pontiagudo e ele é muito mais perfurante e ele alcança uma velocidade maior. E também eu gosto de usar o Gamma Expander, que além dele ter uma ponta dentro dele, ele tem o formato dele, como você diz, expander, porque ele se expande no momento que entra no alvo, então causa um poder de parada maior na presa aí se a gente precisar usar. Eu vou estar demonstrando na foto para vocês aí as fotos deles mais detalhadas, tá ok? Um exemplo para vocês aí sobre a capacidade de poder de parada desses chumbinhos. Eu vou usar como exemplo o Gamma Rocket, esse eu falei que tem uma esfera na ponta dele. Teve um tempo atrás aí que eu assisti a cena de um amigo meu atirar num ratão de banhado. Alguns outros lugares conhecem como Nutria, aqui no sul nós chamamos de ratão do banhado. E ele atirou mais ou menos, eu creio que uns 17, eu acho, 17 metros mais ou menos dele, assim, tava com uma 5,5 também, com luneta, e o bicho tava no ninho, e ele acertou o tiro, mirou na cabeça, deu dois dedos abaixo do ouvido dele, simplesmente o bicho não teve praticamente reação. Eu pensei até, ainda comentei com ele, ah, se não for 100% não atira, porque se é pra ferir o bicho embora, então não atire, né? Sei que o bicho tava fazendo um estrago danado nos açudes dele, lá furando as taipas, fazendo um auê danado lá, e ele teve que acabar indo para banho por causa disso, né? Pagou o preço. E deu, com esse rocket aí, deu dois dedos abaixo do ouvido dele, pegou no osso do crânio e realmente perfurou, entrou para dentro da cabeça do ratão, que ele só deu um pulo para cima no ninho onde ele estava e ficou pererecando, esperneando assim, ó. A única reação dele foi pular e ficar mexendo as pernas. Não teve mais nem chance de querer fugir dali. E eu fiz um teste também com essa minha aqui, com o rocket também, atirei num osso de uma paleta, de um osso seco de gado, um osso seco que a gente já sabe que é bem duro mesmo, e eu dei o tiro e realmente entrou, perfurou e entrou dentro do osso da paleta, ficou claro que não transfixou, né pessoal, não passou realmente, o osso não atravessou, mas entrou dentro ali que ele ficou jogando o chumbo dentro desse osso da paleta de gado. Então vocês veem o poder que tem essa simples arminha aqui e mais com esse chumbo aí, o quebra-osso que a gente chama, que é o Gamma Rocket, tá ok? Bom pessoal, os princípios básicos aí sobre caça, o que a gente pode falar aí bem basicamente, aí, bem abreviado? É o cuidado que a gente tem que ter já no deslocamento, como eu já falei, tanto pelos riscos quanto os animais. Geralmente no caso de mamíferos, pressentem a gente pelo cheiro, ou aí já englobando as aves também, pelo barulho. A gente tem que ter cuidado, não sair pisando, quebrando tudo que é galho seco e folhas secas aí, e também pelo próprio movimento. No caso, eu, se precisasse caçar, eu já usaria até uma luva, ou preta ou camuflada, como vocês já viram alguns vídeos meus aí eu usando. O porquê? Porque às vezes no mato tem mosquito, né pessoal, e às vezes se o bicho tá arisco, se ele tá espreito, só o movimento a gente fazer para se tapear, assim, para tirar o mosquito, já acaba denunciando a nossa presença pelo movimento. Por isso que eu prefiro mais a caça de espreita. No caso, tu bota uma ceva ali, ou com fruta, ou com capim, dependendo do bicho que tu vai querer abater, e fica de espreita ali, usando uma rede de camuflagem. E eu creio que pra mim aí é uma maneira melhor aí, se tu achar o criador deles aí, onde é que tá o paradeiro do bicho, ficar numa caça de espreita pela ceva. Ou então se tu tiver que realmente fazer uma incursão na mata e deslocar, tu vai ter que fazer realmente o uso de todo o silêncio possível, né? Toda a técnica para te pisar e não tá denunciando a tua presença. Porque até as embalagens do chumbo que a gente for carregar, tem que realmente cuidar. O porquê, o exemplo pra vocês. Esse exemplo aqui de metal, ó. Se tu vai deslocar com isso aqui no bolso, olha o barulho que faz isso aqui, ó. Isso aqui vai denunciar a tua presença. Esse outro de acrílico também, ó. Isso aqui, se tu vai caminhar, não tem, vai acabar denunciando a tua presença. O bicho já tá meio arisco aí, pega no caso, por exemplo, uma saracura,
que é um bicho arisco pra caramba. Se ela já tiver na tua espreita, assim, tu qualquer um barulho aí deu, tu já perdeu. Ela já deita o cabelo, sai correndo e tu já não pega mais. Então, a menos que ela esteja mais despojada, o bicho esteja mais aninhado, aí, meio sonolento, alguma coisa assim, aí até tu consegue fazer uma aproximação aí mais furtiva e consegue, de repente, chegar mais perto, conseguir uma posição melhor de tiro. Uma dica que eu posso dar para vocês, que até quem me deu essa dica aqui foi o Leandro, devido ao material, e essas embalagens aqui de Kinder Ovo, eu costumo botar o nome do chumbo que eu carrego. Por quê? Porque esse plástico não é um plástico muito seco, e aí ele não faz tanto barulho. Claro que um pouco realmente faz, mas não faz tanto igual aqueles outros materiais aqui. Fica essa dica então, daí para abrir também, tu basta apertar, ó, e tu tira o chumbo. Fica essa dica aqui das embalagens daqueles brinquedinhos que vem dentro do Kinder Ovo. Uma dica aí do meu amigo Leandro, eu gostei muito dessa dica dele, valeu carinha. Outra dica também, pessoal, em relação ao deslocamento, eu prefiro sempre acabar deslocando com a arma mais próximo ao ombro, assim, apoiado na bandoleira. Essa arma aqui realmente é ruim para botar a bandoleira, porque ela não é de madeira, não tem como emparafusar um pino nela e botar, porque é plástico, pode ser quebrar ou escapar. Eu uso uma bandoleira universal, e ela é só encaixada no cano aqui, presa aqui na coronha. Aí no momento que tu faz a posição de tiro, ela já corre nessas correias aqui, ela já fica na posição de tiro para a gente atirá-la. Eu prefiro sempre usar uma posição mais estratégica, próximo ao ombro aqui, ó, já encaixado no ombro, porque... E sempre apontando pro chão, né, pessoal, para não ter o risco aí de acabar acertando alguém, se tiver com algum companheiro, alguma coisa assim. Porque ela estando aqui no ombro, e tu já tiver com ela pronta para tiro, no caso de um rifle, essa aqui não, tu vai ter que engatilhar ela, o cano, mas se fosse um rifle, por exemplo, o porquê? Tu estando com ela próximo ao ombro, tu já tá com meio caminho andado para a posição de tiro, ó. Tu não tem que, por exemplo, se eu tiver com ela aqui, assim, eu puxar, encaixar e atirar. Tu estando com ela aqui deslocando, fazendo esse deslocamento, ela já está pronta. Tu já está numa posição de um saque quase que rápido, vamos dizer assim, ó. É, até parece um sniper, né? Então, outro detalhe também, no caso, se a gente estiver usando, no caso, vamos considerar essa minha arma aqui. Eu já procuro usar ela, isso é uma opinião minha. Já ela já desnucado o cano, porque, ó, eu já levo ela aqui. Porque se tu visualizou o animal... E ele já tá meio esperto ali, já sentiu tua presença. Só esse barulho do cano, de tu desnucar ele, ó, já pode acabar denunciando a tua presença. Então eu já levo ela assim, para não ter esse risco aí, porque eu já, ainda mais que eu vou ter que engatilhar ela, carregar a mola e depois fechar o cano. Outra coisa também é na hora de liberar a trava. O barulho normal dela, sem tu amortecer, é um barulho que pode presenciar num silêncio total se o bicho estiver esperto e meio perto, ó. E esse barulho aqui, ó. Isso pode realmente presenciar. O que eu procuro fazer? Quando eu engatilho ela, ela acaba carregando automático. Aí eu agarro e silencio o máximo possível aqui. Eu não só empurro com o dedo, eu silencio a trava dela. Vocês podem ver que não dá tanto problema, né? Então é uma dica aí para evitar o máximo possível o barulho, para não acabar espantando a presa quando a gente tiver durante a caça aí, tá ok? Uma outra dica também, pessoal, se a gente estiver usando mais de um tipo de chumbo para carabina de pressão, é a gente já ter sempre em mente deixar alguns fora da embalagem, nos bolsos, assim, se tiver com a gandola ou qualquer uma outra japona, separados, assim, a gente ter memorizado onde está cada tipo de chumbo, porque de acordo com a distância do alvo, de acordo com o tipo de alvo que a gente vai atirar, que vai tentar bater, vai ser um chumbo diferente que nós vamos usar, né? Nem todos vão ter o mesmo efeito, de acordo com isso, com a distância, com o tipo de animal. Então sempre deixar separado, em bolsos separados, que daí tu já sabe, ah, aqui tá o Magnum, aqui tá o Expander, no outro bolso tá o Rocket, por exemplo, assim, ó. Então tu já sabe certo onde é que tu vai levar tua mão aí, na hora que tu precisar realmente fazer um tiro e tu tiver definindo aí qual tipo de munição para essas carabinas que tu vai usar, tá? Tu ter sempre já bem estratégico, bem separado já o teu material aí para um pronto uso aí quando for necessário usar, outro, okay? Bizu, pessoal, em relação a lunetas. Eu até costumo às vezes usar um bipé no cano, se eu for fazer um tiro deitado, por exemplo, assim. Como esse aqui eu não posso emparafusar, eu tenho um que prende com uma mola aqui no cano, só para dar um apoio um pouco melhor no cano, principalmente com tiro para luneta, porque a luneta realmente aumenta a precisão, aumenta, te dá um alcance de visada muito melhor do alvo ali e uma visão melhor dele. Só que o problema da luneta é que uma pequena oscilação no cano que tu der aqui, lá na frente, em 18, 20 metros, vai dar muito mais a diferença. Então vai multiplicar
o tamanho do teu movimento aqui. E, por exemplo, uma arma de pressão que é apenas um chumbo, realmente vai ser mais difícil tu fazer um tiro de precisão. Então com a luneta tem que ser um tiro realmente bem calmo, bem, quanto mais você conseguir fazer um apoio, ou no joelho mesmo, ou se tiver um bipé, a gente pode usar para evitar de acabar errando o tiro aí. Dá para também escorar no galho de árvores, né, pessoal? Fazer uma escora para fazer o tiro. Só que o problema é que a árvore fica mexendo com o vento, né? Vai mexer os galhos, vai mexer toda a estrutura do tronco, e de repente ali na hora do disparo deu uma mexida com um tufão de vento mais forte ali, deu para a bola, né? Tu já perdeu o tiro ali, já perdeu a chance de conseguir o alimento para ti na questão de sobrevivência. Então realmente o tiro com a luneta tem que ser um tiro bem calmo, bem escorado, o máximo possível, para não ter o risco de a gente acabar perdendo a oportunidade ali, que nem sempre a gente consegue, né? Bom, pessoal, de antemão eu quero dar uma adiantada para vocês aí numa série de vídeos que o Leandro e eu já estamos com um projeto faz tempo aí. Nós vamos ter que, para fazer um vídeo específico sobre caça, nós vamos ter que se ausentar, sair aqui dos nossos limites territoriais nacionais, porque aqui no Brasil, como todo mundo sabe, não é permitida a caça. Nós vamos ter que ir em algum dos países do Mercosul aqui, nós estamos ainda definindo aonde, para nós poder fazer esse vídeo aí, porque lá vai ser permitido. Então nós temos com esse projeto, mesmo sendo uma propriedade particular, nós queremos fazer tudo certinho, já temos correndo atrás da documentação. É uma área particular muito grande que tem lá, tem uma vasta quantia de fauna exótica lá, tem veados campeiro, tem capivara, tem jacaré também. Então lá, se a gente conseguir fazer esse projeto nosso, desses vídeos de caça aí, eu acho que vai ser mais pro final do ano. Eu acho que vai ser uma coisa bem legal, bem diferente. Eu sei que muita gente tem vontade de fazer, mas aqui no Brasil a gente não pode. Então, para estar evitando complicação com a nossa lei e com o IBAMA, a gente tem que respeitar, nós temos que dar o exemplo, né, pessoal? Então nós vamos se ausentar, tem que sair do nosso território brasileiro aqui para poder fazer esse vídeo aí para vocês e estar apresentando uma coisa legal aí também, uns sistemas diferentes que a gente está aí de preparo de peixe aí, uma coisa um pouco fora do convencional que a gente vê nos vídeos. Então eu acho que se a gente conseguir botar em prática esse projeto aí, vai ser bem legal, e eu acho que realmente vocês vão acabar gostando. Nesse vídeo, pessoal, como nós vamos estar em outro território, vamos dizer assim, que não seja da nossa federação aqui, vai ser possível nós mostrar desde o abate do animal, se nós tiver sorte, né, pessoal? Claro, como eu já falei no outro vídeo aí, nem tudo é como a gente vê na TV, como a gente vê nos vídeos aí. Nós vamos ter sorte realmente de, primeiro, de encontrar o bando, né, dos animais. Como eu disse, pode estar em outra localidade bem diferente de onde a gente vai estar acampado. E outro também, se a gente não for figo, né, se nós acertar o tiro, porque não adianta estar de cara com 50 animais aí, o cara for meio figo no dedo ali, não vai acertar nenhum, né. E também a gente vai poder mostrar o descamisamento deles, como é que vai ser todo o processo para tirar ali as vísceras, corear o animal. Então acho que vai ficar legal isso aí, vamos ver se a gente consegue botar em prática mesmo, se nós formos bem sucedidos, vai ficar legal esses vídeos, tá bom, aí pra então, vocês. Pessoal, fica essas dicas aí básicas para vocês, bem básicas, sobre o cuidado que a gente tem que ter com qualquer tipo de armamento, arma longa, arma curta, arma de fogo, arma por arma de pressão, carabinas de pressão, de ar comprimido, essas coisas aqui, ou a gás também. Tem que ter um cuidado com essas bichinhas aqui, não são fáceis. Como eu disse, a arma foi feita para matar, e ela pode, se não matar, machucar realmente bastante. E fica essa dica para vocês aí de segurança mesmo, sempre cuidado com isso aqui. Como eu disse, a arma foi feita para matar, então a gente tem que ter o cuidado com essas coisas aqui num simples acampamento aí, para acabar dando um acidente aí, um baita problemão aí, se a gente tiver principalmente numa área isolada. E ficou a dica para vocês aí, então aí vamos adiantar um pouquinho esses vídeos que a gente vai estar pretendendo fazer aí sobre caça. Vamos torcer que no final do ano a gente consiga botar ele em prática aí. Eu acho que vai ficar uma coisa bem legal, bem interessante aí, eu acho que vocês vão gostar de acompanhar. Tá ok, pessoal? Fica a dica para vocês então aí, 100% operacional.